se a gente não para para fazer a prática de refletir quais foram as nossas ações durante o dia, e a gente tem que fazer isso todos os dias, a gente não integra o aprendizado. Porque, na verdade, essa é a maior faculdade que a gente pode ter na vida. É observar o que a vida está trazendo para a gente e como eu estou interagindo com essas coisas que a vida está trazendo, que tem um aprendizado. Então, se a gente só fizesse isso, não precisaria de curso nenhum. A gente já ia conseguir ter uma bagagem, né, de percepções, de situações que eu experienciei, vivi, tirei a conclusão, entendi, que vai me dar aquilo que eu estou buscando, que é a sabedoria, né? A sabedoria para poder fazer escolhas e ter discernimento. Por que que hoje as pessoas são tão indecisas? Justamente porque você não tem essa prática. Você não tem a prática de compreender tudo que você viveu. Você vai passando por cima disso, você só fica na mente. Então você não tira aprendizado da vida. Você fica em loop, repetindo aquelas ações sem olhar para elas. Então é muito, muito importante a gente, no final do dia, sempre ter esta prática. E assim, todos os dias da minha vida eu paro para analisar o que aconteceu. Porque as coisas acontecem muito rápidas. Então, tem um momento que a pessoa falou tal coisa e você já respondeu, daí deu 5 minutos, você saiu, você já se distraiu. Porque a vida é assim, ela é muito dinâmica. Aí outro buzinou, daí ele xingou. Você não para naquele momento para processar tudo isso. Mas quando você para no final do dia e vai olhar o que foi o dia, o que que aconteceu, você recebe muitas respostas, você percebe muita coisa. E você vai ficando mais atento, mais presente na vida no dia a dia. Então, quando as coisas estão acontecendo, por você já ter essa atividade de observar, você começa na vida a ter a capacidade de ter o discernimento e consegue ter decisões assertivas, né? Naquele momento que às vezes você tem que ter uma decisão Não rapidamente. existem perguntas para a gente se guiar nessas reflexões? Não. A própria prática vai te levando para um lugar de aprofundar. Então a Bruna falou: eu ia fazer uma análise rápida e rasa, né? Só que na verdade, por quê? Porque ela não está em prática. Na medida que você começa a entrar na prática, a providência divina começa a interagir com você. E aquelas perguntas que você fez lá atrás começam a ser respondidas através dessa prática, que é parar, respirar, em estado de meditação, observar, então revisitar o seu dia, o que aconteceu desde a hora que eu acordei, como foi, o que eu senti, como eu acordei, né? Qual foi a escolha da roupa que eu fiz, quanto tempo eu levei para escolher minha roupa, eu estava atrasada, não estava atrasada, comi o quê, por Aí que eu comi mais isso? fácil é você começar pelos disparos que você teve de emoções, o que eu senti quando passou alguém na rua e falou um negócio, o que eu senti em determinado momento, uma conversa que eu tive no dia, apareceu uma pessoa, estava no shopping, não sei o quê, aí o vendedor falou um negócio e aí eu fiquei assim, aí eu fiquei entre responder, será que eu respondo? Depois eu volto com aquilo, putz, será que era melhor ter respondido ou não ter respondido? Enfim, a gente sempre sabe que em algum momento do dia a gente esbarrou em alguma problemática, vai, que você teve que resolver naquele momento, você ficou na dúvida, será que eu fiz isso? Ou eu respondi, ou eu não respondi, queria ter respondido, Ou falei não coisas que eu não. aconteceu nada, Ou não mas você aconteceu nada, mas. percebe como a pessoa reagiu. E aí você percebe que tinha alguma coisa estranha com a reação que ela teve. Aí você volta, então você vai tendo uma memória meio fotográfica também. Isso te traz o quê como vantagem que eu vejo para mim? Eu estou sempre relaxada na vida. Porque com essa prática você entende que tudo que está acontecendo, você está percebendo. Primeiro. Porque quando você volta para olhar, você consegue ver coisas que você nem percebeu que tinha captado. E como eu captei? Através do campo de energia. Aquelas situações ficaram registradas como memórias e eu tenho as fotografias. Então, quando a gente vai minuciosamente voltando, acessando isso, a gente acessa algo que está no nosso campo.
que está registrado no nosso campo. Então, absolutamente tudo que eu estou vendo aqui está registrado. Eu não preciso usar um recurso de memória. Na verdade, isso já é automático. Isso já está através do meu campo de energia. Quando eu faço essa prática, eu acesso a informação do campo de energia, não da memória. E aí começa a se materializar essas imagens. Se eu fosse tentar pela memória lembrar que cor era a sua blusa, eu não ia conseguir. Ah, ela estava com uma blusa de que cor? Não sei. Só que o recurso não é usar a memória, é o campo de energia. Então, na hora que eu volto para a cena, ela se materializa, né? Eu consigo fazer a leitura daquelas vibrações, inclusive para a imagem. Isso faz você ficar relaxado na vida. Por quê? Porque como todo dia você volta e olha o que foi, você entende que absolutamente tudo que aconteceu, você percebeu. É quase que um déjà vu retroativo. Você não pode ser enganado. Porque você vê que, inclusive, aí você até lembra da cor, às vezes, da roupa. Porque você vai lembrar que naquele fração de segundos aconteceu aquela coisa e você viu, nossa, aí você pensou que você viu a blusa rosa e que aí você lembrou do negócio e foi assim, brum. Então você já consegue acessar tudo que aconteceu naquele milésimo de segundo que teve aquela situação. E aí você pode, às vezes você até consegue lembrar, nossa, é verdade, ela estava com a blusa, porque eu lembro que eu olhei a blusa e lembrei da minha mãe, que não sei o que, não sei o que lá, porque a gente faz essas conexões muito rápido. E isso tudo tem a ver com tudo aquilo que aconteceu, às vezes, naquele momento. E o estado de presença é você estar relaxado. E o estado de presença não é tensão. O estado de presença é estar relaxado, é totalmente confortável, né? Não reativo, não na defesa, não defensivo. É um estado que eu estou me colocando na vida, realmente. Então, quando eu estou nesse estado, ele é um estado de presença, né? Quando eu estou numa rigidez, tentando me controlar ou tentando controlar os outros, eu estou na mente. Então, não estou no estado de presença. Querendo ver e pegar tudo e todos, né? Todas as reações, estar nesse movimento, porque não é assim que funciona. E nesse lugar também você perde tudo. O mais importante você acaba perdendo. É, as informações são realmente fundamentais, elas ficam fora desse foco da sua mente. A sua mente, ela tem critérios para te manter enredado. Então, ela te dá determinados parâmetros de importância para as coisas. Só que a vida vai muito além disso. Então, quando você está totalmente relaxado para tudo, você começa a abrir um leque de experiências, entendimento e compreensão que vai te trazendo aquilo que a gente chama de sabedoria, realmente. Então, você precisa estar aberto, disponível. Você tem que estar confortável, né? Lu, essa prática é pra gente só ficar no observador, porque se a gente, por exemplo, faz alguma coisa que vê que foi distorcido, aí você vai fazer a prática, tem que requalificar alguma coisa? Não. Que entra no o que controle. Eu faço é ter um entendimento, só porque da próxima vez eu já não vou fazer assim. Eu já vou estar atento com o que gera. Quando eu tenho entendimento do que isso gera, o porquê isso veio, a minha forma de ação vai ser diferente depois. Porque é como se eu integrasse realmente pela consciência, num outro lugar. Então, o que, que acaba acontecendo? Muitas vezes eu pego uma história cabulosa, quase sempre, num lugar que eu não estou querendo ver nada. Eu não estou querendo ver nada, mas eu estou tão disponível, tão aberta, que quando eu vou refletir sobre o meu dia, eu consigo catar uma situação que estava ali que na hora eu não vi. E aí o que, que é? Ela tem uma implicação. Ela tem uma implicação e eu preciso então entender que eu tenho que me posicionar porque isso está acontecendo. Então muitas coisas acontecem. Mentiras, eu vejo assim. Mentiras que têm realmente uma importância para aquilo que a gente está vivendo ou na minha vida. Eu pego 1 milhão de informações. De verdade, é difícil alguma coisa passar batida. Então, por exemplo, eu consigo saber que fulano de tal estava mentindo naquele momento e por aquele motivo ele fez a cara tal
E aí a pessoa quase que contou que ele estava mentindo, só que ele tentou disfarçar para o outro não contar. Você vai vendo uma situação num lugar de conforto, como se você estivesse assistindo mesmo aquilo. Ah, então a pessoa está ficando com fulano, mas não quer que eu saiba. Ah, entendi, por causa disso, as coisas se revelam nesse lugar. E você, na vida, fica observando a pessoa mentir para você, por exemplo. Ela chega e aí você já viu tudo, você já sabe tudo. E aí, na vida, você só observa. Você consegue ver todos os recursos dessa pessoa. Quando ela mente, quando ela não mente, como ela faz, qual é a cara que ela usa, como ela tenta te distrair. Porque aí sim você passa a ter um foco naquilo. Você estava distraído. Quando você vai rever o seu dia, você pega um esquema, aí você leva para a vida e você passa a ter um foco de observação para isso. Fala, vamos olhar isso. E aí quando você observa, você vê todo o esquema de fato em presença na vida. Então é um lugar que ele vai te dando um recurso para você ficar cada vez mais relaxado, na verdade. Você aproveitar cada vez mais. Porque você entende que você não tem que fazer esforço, nem para saber, nem para se proteger, nem para nada. Outra coisa que você aprende é que tudo é visto, que absolutamente tudo é visto. Você acha que a pessoa não percebeu quando você pegou e fez isso, só que tudo está sendo percebido. Então, o resultado disso é você não se colocar mais em situações que você está mentindo, porque você começa a entender que, putz, assim como eu vejo o outro me vê. Então, tem muita coisa de ganho para a nossa edificação. Porque quando eu percebo todo o esquema do outro de mentira, eu falo, nossa, isso é muito ridículo. Não faço mais isso. Não vou mais fazer isso. Realmente, isso é uma coisa que é broxante. É desestimulante. Então, eu vou entrando num lugar que não é o da mente, da luta e da sobrevivência. Eu entro no lugar da consciência mesmo, para a mudança, para a edificação. Então, quando você olha aquilo, você fala, putz, perdi a admiração. Eu não quero que as pessoas percam a admiração, porque é tão ruim. É, realmente, essa atitude eu não vou ter. Então, você começa a usar esses recursos para a sua edificação, porque a ideia não é julgar. A ideia é compreender. Por que que aquilo acontece, como acontece e quando eu faço isso também na minha vida. E fazer a mudança através disso. Então, eu já falo isso há anos, mas vocês não fazem, né? Então, se a gente não fizer, a gente deixa de integrar. Porque a gente está fazendo todas as práticas, a gente está estudando, só que o que vale mesmo é a vida como ela é. E como eu estou interagindo com tudo aquilo que a vida está me apresentando e me mostrando? Em que estado de presença eu estou, né? Então, isso é muito importante a gente ver. Eu acho que vocês escutaram que a pergunta da Maria foi se a gente precisa requalificar quando a gente vê. Na verdade, tudo isso que a Nô explicou já é o próprio fato, já é a própria requalificação. Porque não tem como você continuar desqualificando se você conseguir entender tudo isso. O próprio fato de trazer isso à luz, esclarecer para você mesmo, já é a requalificação da sua ação. Porque é isso, na próxima é igual você treinar uma luta de boxe. Na próxima luta você tomou um nocaute, você treinou, na próxima luta você já, opa, guarda alta. Você já sabe, você já requalificou, você já integrou. Se isso de fato você fizer o processo até o fim, porque não adianta só ver que, ah, bati boca com o Elísio. Deixa eu requalificar a nossa discussão. Mas requalificar o quê? Por quê? O que aconteceu? Por que a gente bateu o boco? Da onde veio isso? Não adianta requalificar. A requalificação é a mudança da sua ação. É entender. Isso é a melhor requalificação que você pode ter. Que gerou uma discussão, ou que gerou um desconforto, ou que me colocou, ou que me atraiu uma situação. Caramba, de novo eu atraí a mesma pessoa fazendo a mesma coisa, uma outra pessoa fazendo a mesma coisa que a vida inteira eu atraio, toda vez eu atraio as mesmas situações. E eu vou dar um exemplo básico, por exemplo, a pessoa está mentindo para mim. Ela está mentindo para mim e ela vem para o dia tensa, porque ninguém está relaxado quando está mentindo.
Pior se estiver mentindo para mim. A pessoa não vai estar relaxada. Então ela já chega estranha. O movimento dela, a forma que ela te olha, as coisas que ela vai fazer, já é meio tensa. Será que ela está percebendo? Será que ela não está percebendo? Será que ela viu? Será que ela não viu? Os espíritos contaram para ela? O que está acontecendo? Será que ela sonhou? Isso é um monte de informação energética. São exemplos bobos, gente. Só que naquele momento, realmente, você pode estar distraído. Mas, ao mesmo tempo, você está vendo. Você está percebendo todos esses movimentos. Só que se você não voltar no seu dia, você passa batido por isso. Quando você volta para o seu dia, você fala... Caramba, a Maria entrou estranha ali. Realmente tem alguma coisa errada. Ela não estava da forma como ela costuma estar. Alguma coisa aconteceu. Ok, deixa eu observar. No dia seguinte, na vida, você está mais em presença. E você vai observar aquilo que o seu próprio campo de energia te informou. Ele te informou por algum motivo. Não cabe a você entender por que foi, mas ele te deu as informações. No dia seguinte, você vai passar a ter um foco que você não tinha. Então, você vai observar aquilo. E algo aparece. Você fala, ah, então foi isso. Mas tem uma importância, porque se o seu próprio corpo, ele registrou e está te contando, é porque tem uma importância. Então, a gente começa a confiar muito nessa nossa capacidade de fazer leitura energética, de usar o nosso campo de energia. E direto, eu estou super de boa, relaxada na vida, e alguma coisa faz plim, do nada, quando eu estou revisitando. Eu falo, nesse plim, eu falo alguma coisa. Não, plim do nada não, cai no colo, assim, ó, que eu vejo direto, como assim? Chega pra ela, é impressionante. Ela não tá procurando, é a última pessoa que vai pensar em escarafunchar, em saber o que o outro fez. Zero preocupada. Zero. Aí do nada, a gente tá sempre junto, então eu vejo, né, eu presencio, acho engraçado, já começo a rir. Falo, mano do céu, como? Porque parece que vem a cegonha assim, vem assim, aí você fala, nossa, a informação. Mas nunca é a informação inteira, é um sinal. É um sinal que vem pum. Mas o que, que é isso? E por que chegou, né? Você tem que pensar, mas por que, que eu preciso saber disso? Por que isso chegou? Só que aí é isso. Né? A partir do momento que chega, tem uma importância. Tem uma importância, tem que porque ver. Porque se chegou é para que você tenha uma ação, é para que você veja isso, tem uma importância. Mesmo que neste momento possa parecer bobo, lá na frente vai fazer sentido. Porque o nosso corpo, ele tem uma sabedoria multidimensional. Ele acessa passado, presente e futuro. Quando ele te traz uma informação no hoje, é porque ele já sabe a implicação disso lá no futuro. Então, se a gente não está em plena atenção, a gente passa a ser refém dessa nossa ignorância. Desse nosso embotamento. Porque, na verdade, tudo isso é um recurso para que a gente possa, de fato, usar a energia da melhor forma possível. Eu não fico gastando energia pensando sobre problemas que eu ainda não tenho que possam surgir na minha vida. Por quê? Porque eu sei que não vai passar batido nada que eu precisa ver. Eu tenho total confiança disso. Então, eu não gasto energia nesse processo que é muito consumidor, de ficar pensando como fazer, o porquê, não sei o quê, né? Que nem a gente falou na trilha, né, filha? O Alan, ele estava indo lá na frente da trilha e ele estava seguro de si, eu estava seguindo. Chegou uma hora que eu falei, eu acho que tinha que virar aqui, mas ele seguiu reto. Eu falei, não, vamos seguir, ele está indo. Daí a gente conversando sobre isso, ele tinha errado a trilha. Aí falando com a Bruna, ela falou assim, nossa mãe, se fosse eu já estava naquele lugar de tipo, não é assim, eu não confio nem no guia, porque eu acho que tem alguma coisa errada. Eu falo, não, eu confio em quem está me guiando. Está me guiando, estou indo. Né? No momento que o problema se apresenta, eu passo a ter um problema real. Então, a hora que a gente viu que a gente estava perdido, então vamos nos localizar. Mas eu vou deixar para gastar energia quando esse problema ele realmente se apresentar. Quando ele for real, quando ele tiver
na minha vida, porque ele poderia não estar perdido, né? Então, quando a gente começa a ter essa prática de revisitar o nosso dia, a gente começa a ter uma confiança em nós, uma confiança na nossa capacidade de ver, de perceber, uma confiança na nossa capacidade de discernir, de ter entendimento daquilo, porque a gente vai ganhando isso com essa prática. Tá certo? Alguém tem perguntas?